Vocês, só que eu vou falar de novo. Se tem uma coisa que eu tenho muito orgulho hoje em dia é do quarto do meu irmãozinho. Eu já falei pra vocês, mas eu vou contar de novo. Vocês estão ligados que durante toda a minha infância eu não tinha um quarto meu, tá ligado? Durante toda a minha vida, basicamente, eu dividi o quarto com a minha mãe. Eu dormia na mesma cama que ela, eu dividia o mesmo guarda-roupa com ela, sempre foi tudo junto. Era meu sonho, tá ligado? Ter um quarto exatamente igual esse aqui do meu irmão. Só que eu não tive essa oportunidade. E tipo assim, aqui dentro do quarto do meu irmão tem tudo bom e do melhor, tá ligado? Tem Nintendo Switch, tem PS4, tem computador, tem tipo literalmente tudo o que eu sempre quis ter na minha infância, mas eu não tinha condição. E eu sei que tem muita gente que julga, tá ligado? Que fala, ah, o Gabriel tem tudo isso, tem tudo aquilo. Mas na moral, gente, eu trabalhei pra isso, eu corri atrás, eu tô fazendo vídeo pro YouTube já tem 7 anos, mano. Eu quis fazer isso por ele, tá ligado? Eu não entendo, as pessoas têm raiva, tipo, olham pro Gabriel e chamam ele de mimado, de riquinho, porque ele tem todas essas coisas, tá ligado? Só que não é bem assim, mano. Eu trabalhei, isso foi um objetivo da minha vida. Eu queria dar o do bom e do melhor pra minha família. Então foi tudo isso quem deu pro Gabriel, fui eu, tá ligado? Mas enfim, na moral, que dia lindo, velho. Hoje a gente vai fazer uma coisa aqui no quarto do Gabriel que eu acho que tem demais. Tem muita coisa aqui no quarto dele que ele não usa, tá ligado? Eu acho que a gente pode tirar bastante coisa daqui pra abençoar a vida de outras pessoas. Vamos pegar um saco de lixo, vamos chamar o Gabriel aqui e falar pra ele que ele vai separar algumas coisas que ele não usa mais pra doar pra algumas crianças que precisam. Tem bastante roupa, bastante brinquedo, tem coisa que ele não usa mais. Eu acho que a gente vai poder abençoar a vida de outra pessoa. E aí, Gabriel? Ei, João, beleza? Bora! Mas o quê? Então, mano, eu acho que tem muita coisa no seu quarto que você não usa e que eu acho que a gente pode doar pra outras pessoas. Eu peguei esse saco de lixo aqui pra colocar dentro, você acha? Pode ser? É uma boa. Demorou, vamos lá então. Tem roupa, tem brinquedo, tem coisa que você nem usa mais, tá ligado? Sim. E aí, tipo, você pode doar pra outras pessoas que precisem. Tipo, por exemplo, isso aqui, ó. Você não brinca mais com isso aqui. Pode dar pra alguma criança que gosta de brincar, que nunca teve, tá ligado? O que mais aqui? Já sei. Imagina, chave da motinha. O que mais aqui que você não usa? Cubo mágico. Tem dois, ó. Tem dois desse aqui. Você usa os dois? Não. Mas tem ciúme desse aqui, né? Esse tá quebrado. Pode doar um, velho. Que isso aí não deu quebrado, né? Não, mas então, peraí. Tu vai ter que jogar no lixo. Então deixa só um aqui. Não. Na verdade, deixa os dois. É melhor não. Esse daqui é história. A gente comprou lá nos Estados Unidos. É verdade. Tá. Acho que daqui, acho que a gente já tinha doado algumas coisas pro João Ismael, né? Olha, isso aqui tá quebrado também. Tá, roupa, velho. Você tem muita coisa aí que você não usa? Roupa, mano, tem um vaso. Ó, essa aqui, Gabriel, essa bolinha aqui você não usa, velho. Essa aqui pode ir pra uma criança. Opa, vamos ver. Não tem nada aqui que dê pra doar. Tá, acho que eu não vou usar mais esse tênis. Você não vai mais usar? Por quê? Mais pra mim. Sério? Infelizmente não serve. Mas é um Jordan, mano. Não foi esse que você comprou lá nos Estados Unidos? Foi, mas tipo, não serve mais. Então, tipo, velho, que eu tá falei? Muito apertado mesmo? Bem apertado. Tá, então. Meu pote. Eu tô fazendo? É, eu tô fazendo ele separar algumas coisas que ele não usa pra doar. Nossa, que legal! É, bom, né? Ele tem muita coisa que não usa. Se liga o tênis que ele vai doar, pote. Dá até dó. Aquele que eu comprei lá nos Estados Unidos. Ele falou que não cabe no pé dele mais. Tá brincando. Esse tênis é lindo. Quanto foi esse tênis? Eu não lembro. Foi 40 dólares? A gente comprou no Outlet, lembra? Ah, é verdade. Nossa. Coloca do lado do pé dele, não serve mesmo, Gabriel? É muito show, põe o pé em cima dele. Esse aqui, né? Não serve mais, gente. Não serve mais mesmo? Deixa eu ver. Serve sim, olha serve aqui. Sim. Ele já... meio que apertado em cima. Tem certeza? Absoluto. Ah, então você tá falando, Paty. Mas o tênis tá espaçoso atrás e na frente. Mas não serve, confio. Que é... Ah, então tá, ele que sabe. Dá pra dar essa sandália aqui também, porque já tem aquela... Mas você não mas usa? Mas essa não usa? Serve? Essa sandália? Não sei, mas dá pra doar. Acho que já tem aquela amarela. Põe pra no pé, quero ver. Oh, meu Deus do céu. Tá, enquanto eles vão vendo aqui, tem algumas coisas aqui que o Gabriel tem certeza que ele não usa. O Gabriel tá com pouca roupa, né, Paty? Tá. A gente tem que sair comprar. Sim, ele cresceu muito, ele deixou as coisas e... Pior que ele tá... Cresceu muito. Tá apertado? Serve. Não tá apertado. Bom, serve, mas ele não usa também, Paty. Tá,
bom. Não adianta ficar guardando só porque não... Uhum. Só, sabe? Tá, aqui tem alguma camisa que você não use? Nossa, essa daqui, ó. Que é muito essa daqui pequena. Eu não uso. Essa daqui, ó. Imagine. Essa serve. Serve. Essa é nova, não é? Essa é. Bonita, velho. É apertado, fica apertado na barriga. Não, essa aqui azul não serve nem... É essa azul. Nossa, nem que espremo você não serve. Essa aqui não serve mais? Não. Nunca. Então joga. Essa também não. Essa daqui também não. Caramba, velho, você tá com pouca roupa, Gabriel. O problema é que agora tá tudo fechado, o shopping não dá pra comprar. Sim. Tá, ó, vamos fazer o seguinte, então, se vocês quiserem que a gente faça um vídeo saindo comprar roupa pro Gabriel dele, no dia dele de comprar roupa, comenta aqui embaixo. Esse vídeo aqui bater, 100 mil likes, 100 mil a gente faz um vídeo do Gabriel indo, saindo comprar roupa, com cartão de crédito, pegando bastante roupa, porque ele tá precisando, velho. Qual que é essa? Nova, nossa, tá curtindo. Nunca usou? Nunca. Ah, que você comprou lá aquele dia, na C&A? Aham. Ah! Mas é que agora que vai chegar o inverno, né? Agora vai dar pra então, usar. Essa também essa nem não vou usar mais, muito feia. Tenho mais lembranças com essa camisa aí. Esse bonezinho que você comprou na Disney! Oh. Não, esse não dá pra dar. Sim. Esse aqui esse é a história. Recordação. Esse é a recordação. Ah, o cachorro comeu. Escatou. Mas eu lembro, tem um vídeo ainda que você tá usando esse bonezinho na Disney, né? Tem. Que fofo, bem criancinho. Tá, o que mais? Aí a blusa, tudo blusa serve. Vai usar. Ah, essa aqui do marshmallow não serve. Serve. Fica grande. Lembra que ficava grande? Ah, é verdade. Algum calção que você não use aqui, que não pegue, que não sirva mais? Porque ele nem sabe o que serve e o que não serve, né? Tá, mas é o seguinte, eu vou pedir ajuda da mãe, porque a mãe sabe mais que o próprio Gabriel. Ô mãe! Ô mãe! Lucy! Vem cá! No quarto do Gabriel! Fica apertado! Banheiro ver. Não, vai, coloca. Coloca, vai. Vai virar a câmera. Tira a camiseta, vai. Eu tô falando, fica apertado. Eu quero ter certeza absoluta. Mas fica, eu tô falando que fica apertado. Não, não sei se fica. O que tá pegando? Mãe, a gente tá separando algumas coisas pro Gabriel doar. Algumas coisas que não usa mais. Ah, legal. Pra você dormir. Olha. Não tá apertado. Tá apertado sim, Patrícia Miranda. Para, mano, meu Deus. Tá, então ele vai ter que doar. Não tem jogo. Ah, tá aqui, ó, velho. Tem isso aqui. Bora dar um videogame pra uma criança que precisa, mano. Aham, vai dar um videogame. Aqui, ó. Não. Por quê? Porque eu uso. Usa nada, velho. Jogo toda noite, velho. Já sei, ó. Aquela carteirinha da Gucci ali, ó. Nunca tem aqui, ó, Gabriel. Carteira da Gucci, você não vai usar, velho. Aham. Coloca aí. Uhum. Tá. Ai. Nessas gavetas aqui não tem nada que você queira doar? Esse relógio você não usa, esse AirPod você não usa. Não, mas esse AirPod tá quebrado. Mas é só carregar, você sabe que ele pega um, né? Pega. Pega. Esse coisa do Naruto você não lê, nunca leu, tem criança que gosta, dá pra dar. Eu li sim. Lê nada. Eu já li, velho. É que estranho, ele é de outro lado, velho. Tá marcado a página aqui, ó. Harry Potter, Como Ser Rico e Ainda Ir Para o Céu. Que livro é esse? Não sei, nem sei disso daí. Ô, mãe, olha esse livro. Como Ser Rico e Ainda Ir Para o Céu. Eu comprei. Ah, pra quem? Comprei na época pra você. Por que você não me deu? Você deu pro Gabriel? Eu não dei, a mãe deve ter colocado aí. Eu vou ler. Foi durante a mudança que foi guardada pra cá. Uma pessoa com posses poderá herdar a vida eterna? Com posses. Jesus criou uma doutrina específica para os ricos, condicionando sua salvação e vender tudo que tem. É possível um cristão verdadeiro ter a vida próspera financeiramente? Eu vou ler esse livro, parece ser interessante. Beleza. É. Dose diária de vida. Porque tem sal, Gabriel, aqui. Não é sal. Ah, tá. É da minha correntinha. Tá. Olha aqui meus livros de receita. Nossa, tá muito livro de receita. O Gabriel, de tão gordinho que ele é, que ele à noite fica vendo comida. Aqui, ó, esses cadernos aqui, que cê, essas canetinhas, você usa? Uso pra escola. Essas bolsinhas aqui. Bolsinha? Bolsinha que pagou uma nota nesse troço. É isso, então? É isso. Lá em cima não tem nada que você quer doar? Só o computador, você não quer dar o computador? Então tá bom, pô, trabalho feito. Vamos ver o que a gente vai conseguir dar pra algumas crianças aqui, velho. Vai tirando aí, Gabriel, pra gente ver quantas coisas a gente vai doar. Deixa eu ver. Oi. A parte que queria doar meus perfumes. Imagina. Você gosta dos perfumes ou não? Eu gosto, velho. Entendi, legal. Vamos ver quantas coisas ele vai doar. Tem pijama aqui dentro. Vamos ver. Pijama, camisas, duas camisas, boas. Camisas novas, o Gabriel nem usou direito. Sim, usa muito. Mais uma, mais uma camisa? Essa aqui, acho que ele não usou nenhuma vez. Camisa. Usei. Ah, esse brinquedinho aqui ele não usa mais. Que legal, deixa eu ver. Ah, aqui dentro tem tênis, nossa. Essa criança que ganhar aquele Jordan ali vai ficar feliz, hein? Sim, muito. E ainda uma bolinha. Futebol.
gift cards, velho. 12 gift cards também. Não dá pra doar, velho. Já fez doar? É velho? Tão bom, gente. É isso aí, velho. Imagina, não vou nem falar. O quê? Fale agora. Eu ia falar assim, imagina se nós fôssemos fazer uma dessa lá no quarto da mãe. Ah, da mãe. Bom, galera, é isso, mano. A gente vai conseguir ajudar bastante gente. Tem bola de futebol, tem roupa, tem tênis. Tem coisa pra caramba ali. A gente vai conseguir ajudar alguma família. Agora a gente, só a gente procurar. Não sei se a gente pode dar pra algum inscrito. Ou levar pra alguma casa de doação, né, mãe? Algum orfanato, alguma coisa, né? E é isso. Se vocês têm alguma coisa também, algumas coisas na casa de vocês que vocês não usam mais, façam a mesma coisa, velho. Porque às vezes tem pessoas que estão precisando e você tá aí, não tá usando nada. Tá ligado? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não se esquece de se inscrever nesse canal aqui, porque nesse canal tem vídeo novo todo dia. 2 vezes por dia, um vídeo às 11 horas da manhã, outro vídeo às 8 horas da noite. A gente se vê à noite ou amanhã. Tamo junto, valeu, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.